Sim. Coisas de Monsaraz. Bom dia. Posso filmar aqui dentro? Não, é comigo. Ah. Então, olha as coisas cheias, canecas bonitas. Pronto, uma rapaziada, mas vamos andando. Vão andando, que tá, enquanto aqui a Marisé vai tirando ali as fotografias. Isto está muito sol. E eu vou filmando, vá, reclama que isso fica bem aqui. Faz um vídeo bonito. Thank you.